O bruxismo é caracterizado hoje como um distúrbio do movimento do sono. A odontologia atua nessa área oferecendo aparelhos em acrílico para proteção dentária. Mas nesses pacientes é fundamental o acompanhamento multidisciplinar. Questões emocionais são as maiores causadoras desses distúrbios. Então, o paciente é acompanhado junto a uma junta médica, dentista, psicólogo, médico, no caso, psiquiatras, para auxiliar em alguma medicação que melhore essa manifestação. E é importante que esse cuidado com esse controle dessas questões sejam determinantes, porque o bruxismo leva a muita trinca, fratura dentária. E infelizmente, diante de fraturas dentárias, a odontologia não conseguiu evoluir tanto e acaba levando a extrações. Então, fica a dica: o bruxismo tem uma causa multifatorial e deve ser coibido logo que comece os primeiros sinais.